tenho 14 anos. Há 3 anos eu já toco bandoneão e há 3 anos eu já participo da festa dos bandoneões em Jaraguá do Sul. Estou aqui para convidar os músicos de Jaraguá do Sul e região para vir prestigiar a 5º Encontro de Músicos da Cultura Alemã em Jaraguá do Sul, dia 7 de março, no Salão Botafogo.